de autoria de Maria Rosa Colasso, ilustrado por Avelino Rocha, Aventura com Asas. Um livro infantil da coleção de autores portugueses da Porto Editora. Livros que despertam para a vida. Fashion. Equipado com janelas de comando elétrico, trancagem central de portas e ainda muito mais. Escort Fashion. Foi o primeiro rei, mas para trás dele fica uma longa história. A história que eu tento contar neste livro. De José Hermano Saraiva para uma história do povo português. Raiz e Madrugada. Uma edição Gradiva RTZ. Diário de Lisboa. Um novo sentido. Uma nova direção. Portugal na abertura do mundo. Exposição promovida pela Comissão Nacional para as Comemorações dos Descobrimentos Portugueses. Mosteiro dos Jerónimos até 31 de dezembro.